E aí galera, beleza? Aqui é o TVCM só pra mais um vídeo de Minecraft. Hoje estamos eu e a Mukase no mapa dos inscritos. E aí, Mukase Gamer! Olha o Jeremias! Mas Jeremias não é roxo? Jeremias é de todas as cores, ele é um mega papagaio. Tudo bem. Tem um livro aqui, galera, Nem sobre o mapa. existe papagaio roxo! Então De quem onde disse que tu impostor? tirou o papagaio roxo? Isso é o quê? Azul! Isso é azul? Daltônico! Isso Tá. é azul! Você colocou a textura, mano? Pergunta. Óbvio que eu botei. Você começou o mapa? Pergunta. Não. Não, ah tá, tudo bem. Foi Temos um livro aqui, Jeremias. galera. Deixa eu dar uma olhada nesse livro. Olá, Stavey e companhia. Faz muito tempo desde que eu apareço fazendo mapa. E este é o mapa que eu mais me orgulho. Sem contar a parte de estética, onde eu Parar de sou começar ruim. o mapa. Já que vários minigames adicionei fatores que deixam mais emocionantes e felizes. Guerra, Game Mode 2, música 50. E usar textura. Você botou a textura, amor? Ou tá aí no zap zap? Botei. Tá super aqui. Na verdade, nem tava no WhatsApp, tá só no Tá silencioso. apitando. Ah, pi. A verdade Aproveita o é. cenário. Vamos lá. Cabine de purificação, é você primeiro. E aí, eu acabei de entrar aqui. E aí, Jay, beleza? Eu fui Sozinho. também! Eu não fui, eu fiquei! Eu que fui! Meu Deus, aqui tem várias coisas, esqueceu o quê, mano? Vamos ser. Cadê o slime? Tá, eu vou ser a galinha. Tá bom, você. Isso aqui é o quê? Cachorrinho? Olha, eu sou a galinha. Um cachorrinho, eu acho. Tudo bem, tem essa jukebox que tá me dando raiva já. Vou falar com cuidado. E vamos começar o mapa. Boa. Você pode começar pra mim agora? Bora, Jeremias. Chegamos. Segredos e casos de jogos. Você quer ir nos segredos primeiro, né? Eu já sinto com uma. Casa de jogos. Tá bom, vamos lá, casa de Vamos para a casa de jogos. jogos. Olha uma casinha, tem até um rostinho. Yeah! Oh, meu Deus! Olha que maneiro! É tipo um portal pro fim do mundo. Peraí, isso tá sendo um loop eterno, hein, pessoal? Não, acho que não. É o João? Meu Deus do céu. Não, acho que não, João do Mara. céu. Mara, eu acho que não. João, tem vários portais aqui. Eu percebi. Mano! Você tá no loop eterno aí ainda, né? Você tá ainda? Não. Já saiu do loop eterno? Óbvio. Ok, temos vários minigames no case. Aqui eu não sei qual. Quiz. Uns PVP. portais de minigames aqui, ó. Parkour, corrida, labirinto. Evolua. Vamos nesse aqui, evolua. Tente Wars, jogo da nevinha, Jason, evolua. Vamos lá, evolua então. Vou evoluir. Eu tô pra isso hoje. Vamos lá. Meu Deus! Tinha um livro de regra! Você não pegou! E agora, como é que a gente vai Vai jogar um evoluir? minigame, sabe o que é? João, cheguei. É aqui. A gente tá no Noruega. O que tu faz na Noruega? Não sei, a gente não sabe. E em Mara, eu Noruega, acho que eram beleza? dois mundos, Mara, que a gente ia batalhar entre si. Ih, já era, mas tem um baú aqui pra você, aqui, ó. Sair da sala de jogos. Porque eu tô voltando pra sala de jogos. Pra Pode buscar o voltar. baú que alguém perdeu. Mas não fui eu, nem tinha movido. Peguei o baú. Como jogar? Vamos lá. Como jogar? Máximo dois players, mínimo dois players, máximo quatro. Cada um deve coletar recursos na ilha e trocar com o village para formar o seu equipamento para mais tarde lutar na arena. O tempo que vocês escolhem dá tempo de fazer muita coisa, como de bloco, adicionar. 3 minutos. Vai ser um dado, uma picareta e um machado para coletar os recursos na ilha. E aí, 3 minutos, você tá contando já? Não. Opa! Oh, olha o melão que eu quebrei. Você vai que lado? Parece... Ah, então é cada um do seu lado. É, cada um do seu lado. Ok. Que isso? Bola de slime. Tá, precisa bastante íntimo. Vamos embora. E como que a gente. Eu tô no game mode zero. Tá, vou voltar no Todo dois. trancado aqui. E aí, Olha. quanto tempo, Jay? Ah, vamos 2 minutos. Ok, contando, são 13h27 e 13h29, tudo para, Ok. querendo ou não, estar pronto ou não. Tudo bem. Você encontrou algum item já? Encontrei, óbvio. Ok, você poderia devolver? Muito. Mas eu acabei de achar, não é agora? Não, ok. Não pode? Você botou a textura? Tá vendo as Claro. coisas? Você não tá vendo Tudo. as coisas, né? Tô vendo tudo. Você não tá vendo nada, né? Tô vendo tudo. Você viu o item novo aí? Nossa, sim! Qual é o item novo? Que é isso que eu nem ouvi. Nossa, João, então, ele é Ô, fenomenal. mano, eu sei que 2 minutos acho que não vai dar tempo, não, porque é coelho, sabe? O que que tem um coelho? Você já matou os coelhos já? É pra matar os coelhos? É, se eu tomar no mapa, imagina ela. Não, é pra gente se equipar pra batalhar, não é não? É, de certa forma sim.
Você encontrou um item? Ih, tem uma caverna aqui. Vários. Nossa, tem uma caverna, não vi. Tô pronta. Nossa, tem ferro aqui, eu não vi. Você tem um minuto, João. Você tem um minuto, João. Galera, pera aí, eu encontrei o ferro agora. João, você tem um minuto, João. Não quer isso, devolve o tempo aí. Nunca. Você tem que buscar aqui. Eu vou buscar. Você tem que buscar aqui. Ou eu vou buscar. Eu descobri agora, Mukase. Me dá um tempo. Tá bom. Tem 1 minuto e meio. Que? 1 minuto e meio dá muito bem pra fazer muitas coisas. Eu não tenho nada. 1 minuto e meio é mais do que suficiente, ó. Tá bom. 1 minuto e meio. 1 minuto e meio. A mais. Obrigado. Você vai batalhar comigo? Vai, você vai machucar eu. Nossa, mas eu vou te destruir. Ô, mano. Mas não vou. Não faz isso comigo. Olha, tá capé. Eu consegui um flint aqui. Que da hora. O juremo. Meu Deus. Deixa eu ver. Nossa. Aí tem um pacote aqui, você viu? Bom dia aí. Você tem 36 segundos. Ai, meu Deus. Caiu. Minha esperança é aqui. Ai! Morrendo de PP não conta, né? Beleza. Você que morreu! Não, mas a gente PP não conta. Eu morri no mundo natural aqui. Falta quanto tempo? Craft table aqui. Não, você tem 20 segundos. 20? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bora! Ele no portal. Eita, peraí que o Meliodas. Até o Meliodas. Tá bravo contigo. Tá bravo. Conta contigo. Conta mais aí, ô Meliodas. Tá bravo contigo. Nossa, tá bravo. Ele no portal. Ele vai te destruir. João, ele vai te destruir. Ok, eu tô indo. Ele quer me peitar também. Ele quer vir te peitar também. Entra aí, entra no portal. Ok. Não vale tirar o capacete de cachorro. Tá bom. Tô aqui. Vamos lá. Pode ir? Pode vir. Ataque do gavião. Nossa. Tacando pro TACAP. Tô com o TACAP! Eu tava no TACAP! Como é que mata com o TACAP? Não faz sentido. Eu também não sei, né, Jay? O TACAP tinha o quê? Tinha Smite? Tinha eu um tenho saco. TACAP também. Tem o TACAP? O que faz TACAP? O TACAP tem Sharpness 5. Nossa! Tudo bem. Vamos voltar pro lobby, galera. A Mukase ganhou isso aqui. Por motivos de TACAP. Que é isso? Ah, a gente vai pro outro lado do mapa, que da hora, que da hora. Nossa, passagem secreta! Vamos passar secreta. Eu poderia ter achado. That's nice! Aqui, vamos voltar pro lobby. A gente mal jogou esse menino direito. Vamos pro corrida então, porque a corrida parece ser. Vai lá. Divertido. Tá catando a corrida. Vamos lá, Mukase. Na linha. 3, 2, 1 e vai! Vai! Ok? Que isso? Eu tô com blindness! Eu acho que o vermelho dá blind. Não! É sério? Aham. Uhum. Ah, não, não vale comigo com blindness. Relaxa, posso pisar em algum também e perder. Ai, peguei Slowness. Nossa, eu também. Peguei Slowness. Eu também. Nossa, peguei muito Slowness. Nossa, mas eu peguei demais. Nossa, mas eu vou perder muito. Tá onde? Nossa, tá atrás de mim. Nossa, eu pisei de novo no Slowness. Ah, eu quase dei no vermelho. Tem como a gente empatar? Empatar? Tipo... Tô zoando! Você passou? Tô zoando! Você passou? Eu não tô vendo Olha você. Olha pra frente, hein? Não tô vendo você. Olha pra trás, hein? Ah, pera! Eu tô voltando! Ah! Acho que é por aqui. O que é isso? Mas como é que é possível? Acho que você pegou o blind e agora você começou a volta. Eu voltei tudo! Nossa! Ela deve ser tipo na linha de saída e dizendo, ah, cheguei! Nossa, mas que dor no coração! Eu voltei tudo, João! Você voltou pro início do mapa. Você... Meu Deus do céu, João! Tô perdendo aqui também, então tamo igual. Tamo igual. Deixa que Deus quiser, quem chegar primeiro na linha de chegada vence. Ah, eu vou chegar. Olha o carro passando dentro da sua casa aí. Tá dentro da minha casa, não. Tá Xia, bem. Eu tô com fome, não tô correndo. Agora que eu vi. Nossa. Ai, cheguei no cacto. Que
cacto, João. Não sei nem que cacto tu tá falando. Um deles vai achando qual que você vai saber onde eu tô, Mara. Nossa, eu tô num labirinto aqui. É, o labirinto é. Vai pelo meio. Nossa, eu fui nos dois e não fui no meio. Quer dizer, quer dizer. Quer dizer, é só dizer, nada que dizer. Quer dizer que eu cheguei? Ah, mentira. Ganhadores da corrida. Ah, não, não vem, não vem nada dessa, não. Já tá vendo ninguém? É, não, querido. Tá no chat ali, ó. Não vem nada dessa, não. Não vem nada dessa. Você não tem o direito de dar uma dessa. Tá ali, ó. Mukenzi. Tenteram, Vrup. Você é junto ou não vejo? Não tem pra mim. TP. Só a corrida aí. Vamos lá. No 3 a gente pula. 3, 2, 1 e. Vai! É! Nossa! Quase caí! Não, mas eu tô tranquilão. Ixi, tá batendo no chão. Vai uma hora, vai voar. Não, tá batendo não, acho que não. João! Opa! Tá bom! E aí, beleza? Tá bom? Tranquilo? Você perdeu? Perdi. Nossa, galera. Bom, tem que fato é rápido. Foi uma coisa assim que eu olho assim rápido. Pior que a arena era grande, né? A arena é grande. A arena é grande. É isso aí. Vamos lá pro quiz. Temos quiz aqui. Quiz. Caso a gente pode ver a resposta. Debaixo do baú. Ok, apareceu uma coisa pra você? Não. O quiz tá bugado, ótimo. Dá 2 por 3, bora. Bota onde? Aí, ó. Na bigorna. E bota no baú. Não tá indo. Calma aí. Bom, pessoal, o quiz tá meio bugado, então a gente só tem que pegar o item que tá aqui embaixo e botar aqui em cima. Vamos. Ó, passou. Eita! O quiz tá aparecendo a pergunta, tá vendo? Madrid. Tá aparecendo pergunta, e agora? Eu vou fazer a pergunta e você tem que responder. Passei. Tá? Eu olho e você responde. Tá bom. Aí. É o seguinte, Jay. Vamos lá. Deixa eu pensar. Ixi. Quanto é 18 mais 82? 100. 18 e 82. 100. Ainda não? 18 e 82. Quando foi a Tríplice Aliança? 1832? 1932. Não, 1832. Mentira. Não, 82. A Trips Aliança foi nessa época? Foi. Nossa, faz muito tempo. A bola não abriu, a gente vai na força. Como que é isso? Quero a porta. Ai, meu Deus, pronto. Lá vou eu fazer a próxima pergunta aqui. Vai, manda a próxima pergunta. Ok? O que que você pede quando você vê o crit? O número. Quê? No meu celular. Não, o que que você perde quando você vê o crush? Perde? O coração. Não. Não sei o que eu perco? Noção. É? Não. Beleza, não sei. Não. João, o que você não vive sem? Você. Meu Deus, o ar, João, oxigênio. Ah, perde o ar. Deus, tá. Tá, obrigado. De nada. Tá bom. Tá mal, hein, Ju? Tá mal, hein? Deixa eu ver aqui. Desculpa. Ok, agora isso aqui tá difícil, hein? Deixa eu ver aqui. Deixa eu... Não tem como. Isso aqui é 31,25. Não tem nem o que falar com 31,25. 31,25? Não tem como, não. Tá, vai lá, vamos pro próximo, ok? Vamos no próximo. Ok. O que que descobriu aí? É o seguinte, você tem um pedaço de carne. Sim. E daí ela fica velha e perde... Podre. Deixa eu terminar. E daí ela perde a maciez, fica meio saindo umas secreções, né? Sim. É isso. Não sei. Secreção da proteína. É a resposta? É. Ai. Foi bom, hein? Foi bom, hein? Foi fácil até. Seguinte. Lucky Block Challenge. Qual foi o único boss que a gente não conseguiu matar? E foi muito brabo esse boss. Tentando. E até hoje ele tá lá embaixo da terra, se escondendo. A minhoca. Não, não é a minhoca. A minhoca a gente matou. Não sei. É o Overlord. Você não matou o Overlord, não? A gente não matou, não. Ele ficou lá. Nunca conseguimos. Ok. Seja o que Deus quiser aqui, que eu não sei o que é. Esse aqui eu não sei a pergunta aqui é num baú.
Tamanho de um átomo. 10 sob um tracinho, menos 10. Tá zoando. Nossa, olha isso aqui. Que absurdo. Pelo menos a pergunta tá aparecendo agora no baú. Tá merda nessa música, velho. Eu botei lá atrás. Quantos críticos canal que eles têm? Nem sei. 5 milhões e 800 mil. Aí que foi, sabe? 5,8. Nossa, o mapa é antigo, hein? Olha só. Nossa senhora, eu quero duas fases há muito tempo. Pergunta aqui, pergunta 9, 10. Arregaram nesse quiz? Não. Sim. Ela botou o que na resposta? Sim. Ah, não, okay. O cara tá achando que a gente... Nossa, arreguei, eu arreguei. Recomendo, quebrou o mapa aqui. Arreguei. Mas bom, pessoal, o mapa tem muitos minigames. A gente pode trazer em próximos vídeos. Também tem a parte de segredos do mapa que a gente não viu. Mas gostou do vídeo, deixa o like aí embaixo, galera, que ajuda muito o canal. O canal que você assiste esse vídeo. Então é isso, valeu, beijos e até mais. Fui.